Fala galera, beleza? Aqui é o Léo do canal A Vida na Matrix e hoje eu vou compartilhar com vocês aí essa gameplay que eu tive recentemente aí no Nioh 2, né? Jogando na dificuldade Sonho do Nioh. Ali eu não tô jogando co-op, né? Tô jogando só com o bot aí, como vocês podem ver. Já passei algumas fases, mas eu achei que essa luta foi tão intensa, tão equilibrada, né? Porque. Vocês me desculpem, mas eu não vi exatamente, mas acredito que aí eu tava com o nível 480, né? E eu tô mais ou menos com esse nível agora no dia que eu tô gravando esse áudio, né? Então, mais ou menos no nível 480, jogando a dificuldade Sonho do Nioh, já tinha passado essa fase aí, enfim, e aí fui direto pro boss. E acho que espero que curtam aí, porque realmente achei. Eu tive que usar. Bastante estratégia aí, né? E os recursos da minha build, né? A minha build é a Magatsushi. Eu tô usando a build Magatsushi. Tô focando bastante no Anima, né? E na e nas armas, né? Que tem a corrupção, né? As armas que você carrega ali e elas despertam, né? As armas despertam. Eu acredito que esse é o nome adequado, né? Enfim, cara, essa build. É muito boa para Anima e para esse poder das armas espertas, como vocês podem perceber aí na gameplay. Ela já carrega rapidamente. Depois eu posso fazer um vídeo falando só dessa build, mas é isso. Fiquem aí com a gameplay na íntegra. Espero que curtam. Não se esqueçam de deixar um like aí, compartilhar com quem gosta de Nioh aí, gosta de Souls like. E tamo junto. Até a próxima aí. Abraço. Yeah.